Boa noite, boa noite, a paz do Senhor, galera. É um prazer ter você aqui conosco. Vamos começar mais um podcast Olha para cima, o podcast que traz Jesus como a esperança da humanidade. Que Na realidade, né, Aline, ele é a esperança pra gente, porque eu costumo dizer, quando tudo der errado, Olha pra cima, clama pro socorro. Quando tudo é certo, olha para cima e rende glória e louvor a Ele, porque é tudo dele, é tudo para Ele. Estamos aqui com uma convidada especial, Larissa dos Anjos. Larissa é, é pregadora, musicista, é, cantora. Cantora não. Cantora, cantora, cantora também. <laughs> cantora e tô aqui com o Juan, né? Seu noivo, Deus abençoe. Vou mandar um alô aí pra galera. Boa noite, galera. Dá uma boa noite aí, Larisa. Boa noite, pessoal. E a Aline, minha mulher mais linda do mundo. Dá um aloi, Aline. Fala com a galera. Boa noite, gente. Estamos começando né, mais um podcast. Nós estamos no terceiro podcast, né? E está sendo Isso. benção nas nossas vidas. Temos recebido bastante mensagens positivas, pessoas que estão aprendendo, que está sendo edificada por neste momento. Então fique ligadinho, hoje a gente vai tratar sobre um assunto muito legal, sobre liderança, porque liderar não é fácil, né, gente? Nada. <laughs> liderar, é, o tema já foi falado aqui: liderança. É, Para quem não sabe, Larissa dos Anjos é líder do Jovem Falcões. Eu tenho como referência é, não só a liderança do Jovem Falcões, que você não foi a primeira líder, né? Mas o Congresso Jovem Falcões, aqui na região de Magé. De Santa Leixo, joga o link pra mim. de Santa Leixo. É um é um estouro. Sempre foi um evento muito top. E eu tenho sempre a galera de Magé tem um respeito muito grande, né? Pelo pastor Leandro, pela, pelo congresso. E Larissa é líder dos Jovens Falcões. E vamos lá: liderar, liderar. Poxa, a gente fala sobre liderar a galera, mas vamos começar falando sobre liderar a si mesmo. Qual é mais difícil liderar? Uma galera ou liderar é a si mesmo, hein, é, é, O primeiro passo para você ser líder de uma galera é você ser líder de si. Não, não tem como. Não tem como, né? Todo mundo é líder, né? Todo mundo é líder. Todo mundo é líder. Mundo é líder. No mínimo de si tem que ser. Então, se você não, você não consegue liderar, você não consegue comandar seus pensamentos, você não consegue comandar suas emoções, você não consegue comandar seus desejos, seus impulsos, seu comportamento, você nunca vai ser um líder. Até porque, assim o comportamento, o pensamento, a emoção do líder quando ele se torna líder da galera é, ele ele tem que muito mais ainda se liderar quando ele era só um liderado né porque quando a gente é liderado a gente tem um respaldo de ter alguém na frente quando isso, a gente é isso, líder isso. a gente é a cabeça que toma e ele tem que tomar decisões né e ah, isso é, é é sempre difícil e a gente vai abrir algumas perguntas você quer fazer uma pergunta para a lista dos anjos é só você entrar no nosso Instagram do olha para cima tá bom que a gente tá com várias perguntas lá tá e vamos lá Larissa dos Anjos eu formulei algumas perguntas aqui para te perguntar Manda. É, sobre liderança né é quais os desafios da liderança é, liderar a si próprio como falamos é um dos maiores desafios para todo ser humano né liderar suas emoções liderar é, seus comportamentos liderar liderar é difícil né? liderar é difícil você tomar decisões é difícil geralmente quando a decisão está na nossa mão e nós tomamos não sei quantas mil decisões por dia é a decisão de que roupa vai vestir de que isso pode influenciar muita coisa no nosso dia né em relação a... em larga escala quando você é líder de um grupo de jovens no caso não é só uma igreja uma... É um campo de igreja né e eu te pergunto como surgiu esse dom de liderar né você despertou Conta um pouco da sua história, como você começou a liderar jovens, se foi, foi líder de, outras, de outro ministério antes, ou se foi sempre no Ministério do Senhor, sua bandeira. Quiser mandar um recado para eles também, pode ficar à vontade, tá bom? Fica à vontade para falar um pouco sobre como suas trajetórias de liderança. Isaac, eu comecei a liderar muito cedo. Eu sempre fui muito ativa, muito. Assim, eu sempre, sempre fui de falar muito, uh, mas eu comecei a liderar muito cedo. Jovem não, eu, eu lidero jovens há sete anos mas eu comecei a liderar assim dentro de igreja com com treze com treze é. anos né eu liderava ali o grupo de coreografia o grupo de eu sou muito artística né uhum. tudo que envolve arte ah é para desenhar eu desenho é para dançar eu danço é para fazer o teatro eu faço então eu liderei grupo de teatro liderei grupo de coreografia no campo de Guapimirim e também fui líder no campo de Guapimirim de pré-adolescentes que era chamado de juniores e de orquestra. Então, assim, eu já lidero um tempo. Jesus, é. eu quando eu convidei, né, a Larissa, eu conheço, tive o prazer trabalhar junto com ela, e de eu conheço a Larissa a pregadora, eu conheço a Larissa a líder dos Jovens Falcões, mas não sabia dessa história. É, é porque o pessoal marcou Jovens Falcões. Assim, tirando é. o campo de Guapi ali que, que me conhece, eu digo campo de Guapi mais em Magé, que me conheceu ali. A minha trajetória como líder, como líder, não como pregador eu já pregava antes da, da, do, do senhor Nossa Bandeira, mas como líder, ela vai ser enfatizada no, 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 na dezembro. E não só na dezembro, ela vai ser enfatizada quando eu me torno coordenadora geral. Uhum. Né? Eu era coordenadora de congregação, liderei quatro anos lá, e são coordenações diferentes. O local né? é diferente, é, do que é geral. muito diferente. Porque na, na coordenação local eu tenho um enfoque mais pessoal na juventude, em buscar almas, em correr atrás, em ajudar um jovem que tem uma necessidade. Eu liderava jovens é, num bairro muito complicado, que é o bairro que eu moro, que é o Bairro da Lagoa. Uhum. Então eu tinha jovens que saíram da criminalidade. Quando eu cheguei lá, só tinha uma jovem que estudava. E assim, um dos não meus não, maiores né? enfoques foi eu vou fazer essa juventude mudar Voltar através da educação a estudar, né? tanto educação é. cristã quanto, quanto educação, educação normal que né, é circular. essencial é essencial é essencial e aí quando eu vou para coordenação geral é outro universo. fala um pouco dessa experiência da, da, da liderança na lagoa no caso ali da comunidade. Da... Eu aprendi comunidade. Muito, eu aprendi muito ali eu aprendi muito porque assim po... apesar de morar na lagoa eu não conhecia a realidade da lagoa né eu vinha de um ministério muito bem estabelecido, que é o Ministério de Guapimirim, muito bem, muito bem organizado, tive referências, tive líderes maravilhosos, como foi o pastor Lael, como foi todos os líderes lá que eu tive. E eu chego na, na Dezembro Lagoa, né, ali na, na época, o pastor o pastor Leigh, e eu vejo jovens. Com uma outra realidade, completamente diferente. Eu vim de uma realidade que todos os jovens tinham dinheiro para uma saída. Uhum. Eu, en eu entrei como líder em uma realidade que esses jovens não vão ter dinheiro para saída, uhum. esses jovens às vezes não vão ter condições para quase nada. Então, se eu for fazer um congresso, eu sei que eu vou ter que pagar a brusa de um jovem ou outro. Tu tudo que ia fazer é muito difícil. Mas era legal porque isso me incentivava muito a fazer muito. É, e... A juventude também era muito viva. Entregava, né? Eles eram muito entregues. Muito Você acha entregues. que a entrega, sei lá, no meio da necessidade, sei lá, da necessidade ou a entrega maior, assim. Alguém que tá necessitando é. mais de Jesus, sei lá, precisando mais. É, eu acho que, assim, infelizmente, e eu falo isso, eu não nasci no berço evangélico, mas eu entrei no berço evangélico novo. E, infelizmente, a gente que a gente passa ali a adolescência, a gente chega à juventude, a gente tá muito acomodado e eu tinha jovens na lagoa que eles tinham acabado de aceitar Jesus então tinha jovens novos convertidos que uma semana antes tava sendo procurado para ser morto Meu e Deus. na outra tava lá na, na minha juventude e tive também assim a, a companhia do Marcos Vinícius que era o coordenador lá então assim não, não fiz sozinha mas era difícil teve uma certa feita que a gente estava fazendo um encontro de jovens como uma célula lá a gente chamava de discipulado Uhum. E um menino passou por dentro do quintal dessa casa que a gente estava fazendo a cela. Um menino envolvido e a polícia entrou atrás. Pontou a arma para o outro coordenador. Meu Deus. E assim, a gente. É, a gente Meu Deus. Lá em, em oração e tal, graças a Deus nada aconteceu. Mas essa era a nossa realidade. Então foi, foi, eu acho que assim, como coordenadora de jovem, foi o lugar que eu mais aprendi. Quando eu vou para a matriz, eu vou mais para ser assim, uma coordenadora administrativa, para fazer o evento, uhum. né? Para me preocupar com o evento, para me preocupar com a organização do campo, é, qual vão ser as atividades do campo, como os cultos jovens vão acontecer. Então hoje a liderança que eu exerço, ela é muito diferente da liderança que eu exercia antes, que eu acho, eu acho até que é mais importante. Né? Uhum. não tirando o peso da liderança administrativa a liderança administrativa ela tem sua importância mas ela é para um, um momento ela é para um evento uhum. eu, eu acho que assim a local tá mais presente a local né? tá mais presente ela É mais ela sofre pouco junto chora junto é isso aí é você né? ouvir questão questões de todos os tipos então assim a minha trajetória é essa show de bola é. show de bola é, vou Larisa. dar um abraço aqui para é. para galera Joyce Luciano Pacheco, é Lucas dos Santos, o Ellison, lá de Cabo Frio. Meu pai, meu pai, um abraço aí, meu <laughs> pai, tá ligado aí. Né, vamos entrando. Gente, compartilha, gente, a live, pelo amor... gente, pelo amor de Deus. O mínimo que você pode fazer é compartilhar a live com. Tá sendo edificante aqui. Já aprendi demais aqui. É e, gente, compartilha a live, curte, comenta, manda perguntas, que a gente vai estar tá perguntando para Larissa aqui. Tá bom? Compartilha com a galera aí. E agora a Aline vai lançar aquela pergunta bombástica é... que tá no coração Poxa. dela aqui. Fala aí, Aline. Então, Larissa, qual é a maior dificuldade hoje em liderar jovens assim? Os jovens. <laughs> Sim, na, lata, assim, na né? lata. É porque eu estava conversando isso com um dos nossos coordenadores do campo ontem. E assim, a juventude hoje Ela está muito difícil. É uma juventude que, tá, que procrastina, é uma juventude preguiçosa. Né? Amo, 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 amo jovens. Mas é uma juventude que é, o Isaac falou ali do evento. Ah, o evento Jovens Falcões marcou. Mas desde que eu entrei na liderança, eu busco muito. Que, é, que nós não sejamos conhecidos por um evento. Sim. Que a juventude seja conhecida pelo que a gente faz no dia a dia. Só que é uma juventude. É, muito. Muito diferente. Eu, eu vivi a minha juventude, eu não sei se vocês viveram isso, de, de, a gente queria buscar os dons espirituais, sim, né? Sim, Fazer oração sim. pelos dons espirituais. Eu quero dom de visão, eu quero. Sim. Hoje, se você perguntar quais são os dons espirituais a um não jovem, ele não sabe. não sabe. Então, assim, não é muito. São, eu, são de 300 jovens, cinco vão sair para o evangelismo. De 300 jovens. A margem é muito 10, ponta, né? Então, assim, o mais difícil hoje de ser um líder de jovem é a juventude. Porque antes a juventude mas, ajudava. Mas você acha, Larissa, que é jovens ou a igreja de Cristo hoje ah, eu na acho Terra? Que é, é, a igreja no geral. Assim, claro que é a gente está falando de jovens, mas aqui serve para todo líder, um pastor que esteja assistindo. Eu tu, tu acha que é só o jovem, principalmente o jovem porque é mais afetado pela internet, talvez? Uhum. Né? Mas, num geral, tu acha que a Igreja do Senhor, a Igreja de Cristo na Terra, não digo a Assembleia de Deus, não digo o Batista, eu digo a... Uhum. a Igreja de Cristo, ela foi afetada de alguma maneira pelo, pelo secularismo, pelo, pelo, sei lá, pelo movimento da internet, o advento da internet, o advento da facilidade, tipo, a geração do micro-ondas, né? a geração que, que é tudo Juan, está lá. Hoje é muito fácil. Hoje, a gente, a gente. Pra quem tá me acompanhando aí, vocês vão me ver levinho em nome de Jesus. Aqui, ó. A gente <laughs> faz a gente faz, marmi a gente faz é, quentinha, marmitinha. Então a gente esquenta no microondas ali, facilita ela, facilita. Hoje a criação é muito fácil. Antigamente ela cozinhava lenha, né? Tinha que esperar, tinha paciência, calma, né? Agora hoje não, muito, muito, muito estalo, né? Tudo é rápido. Tudo é Menos rápido. Menos espiritual. Menos espiritual. Nada com Deus é rápido, gente quando Deus revela para Jacó não é um elevador é uma escada é então exato, Deus não trabalha é. com elevador Deus trabalha com processo né, e, e irmão? a escada não fala só de, de do tempo fala de sacrifício fala de se gastar se gastar né? hum. tem uma frase de Jesus que eu gosto muito que é, é aquele que não aborrece ao seu pai à sua mãe aos seus amigos ao seu irmão e a si próprio não serve para ser meu discípulo sim então assim é, o que é ser cristão, gente, é às vezes você aborrecer a si, pô. É às vezes você fazer algo tão contra si mesmo, mas a favor de Cristo, que você fica aborrecido com, com, com você mesmo. Mas nessa geração que fast food que tudo é rápido eu quero ser eu quero ser conhecido rápido eu quero ser pregador rápido eu quero ser famoso rápido, muito rápido. eu quero galgar degraus rápido eu quero estourar rápido você acha que a maneira, da mesma maneira que sobe rápido desce rápido ah com certeza o, o pastor Vanderlei tem uma fala que eu gosto muito que é quem nasce grande é monstro. eu falei isso semana passada né eu falei isso eu, semana eu passada eu amo eu amo essa frase ele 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 sempre falou essa frase e isso sempre marcou em mim porque eu lembro que quando eu comecei a pregar, e não era moda ser pregador. Não né? era, não era. era. Ser não pregador, era. você seria o excluído, porque você hum. teria mais acesso ao pastor e a galera queria fazer coisas que elas pastor, entendiam que você ia e você, barrerar, você, era um né? é, é. você era o X9 Mesmo da história. Sendo, você, era, você era o x Mesmo não sendo, você era o X9 da história. Então a gente sai. Então assim, para mim, uma oportunidade que eu tinha no mês de pregar era tudo. Eu tô pregando muito a galera hoje, ficar um, uma semana sem pregar, desvia. Desvia. Ela não aguenta o processo. Meu ele Deus acha Deus, Deus não me Deus. ama mais porque eu não tô pregando, eu não tô cantando. Não é e, e não é isso, sabe? É, teve, teve um ano, um ano inteiro. Eu lembro, vou falar aqui um ano, vai, não vai ficar triste, não. Eu Foi meu primeiro namorado na igreja, uhum. e Deus falou assim para mim, termina com ele. Aí, oh, meu Deus do céu. Olha. A gente nova. Ah, não vou, não vou, não vou, Deus. Não, o menino também é crente, não sei o que ela termina, termina. Eu insisti, só fui terminar depois, e Deus falou para mim: só por causa disso eu vou te deixar um ano sem pregar. E eu fiquei 365 meu dias com, Deus, com Deus, meu Deus, Deus, Deus sem pregar. E se fosse atualmente, se fosse outra pessoa. Nesses 365 dias, é, não sou mais pregador. Só que eu passei 365 dias, continuei estudando a Bíblia, continuei montando pregação. Aí eu pregava para o móvel, pregava para a parede, pregava para o cachorro. O problema é que hoje, <laughs> hoje é, é o, o cargo tem que estar tem que tá exercendo para ser. A gente é cristão. A luz, essa luz aqui, ela mesma apagada, ela é luz. Não é porque ela não está sendo usada naquele momento, ela, ela perdeu a, a função, ela perdeu a. como é que eu posso dizer? perdeu a utilidade. Lembra de Gideão? Gideão estava escondido num lagarto, né, malha no trigo, no lagar que era de vinho, né? Só que quando o anjo chega, fala assim: varão valoroso, tá escondido, mas tem valor. Tem muita gente que está escondido, está separado, igual você falou, 365 dias, mas tem valor, mas é o tempo de Deus é. para aquele projeto, né? E aí a geração que nos espera. Você falou da luz. A luz é o destaque? Não. Não. A lâmpada tá aqui, a gente não tá filmando ela. É energia. Ela tá, ela tá nos iluminando para nós sermos filmados aqui, pra gente aparecer para a galera. Sim, e sim. E essa é a nossa função como pregador, como cantor, como líder, como crente. Nós somos luz do mundo não para que as pessoas nos vejam, mas para que elas possam enxergar Cristo. Se apagar a luz, eu não enxergo a garrafa. Sim. Mas eu não quero enxergar a luz, eu quero enxergar a garrafa. Sim. Então esse é o objeto. Eu quero que as pessoas vejam Cristo e não a mim. Não, não. Eu não estou brilhando para as pessoas me verem. Sim. Eu estou brilhando para as pessoas verem Cristo. E é essa a diferença que a gente não tem. Porque hoje. Cara, se, se você chegar na igreja hoje, meu Deus, olha o que eu vou falar. A gente não corta. Não corta, fala, fala, não fala, corta fala. e, e, e lança em lugar. O Ellison falou que vai direto pro Rio Zé. Meu Deus, olha Rio. só. Meu Deus, do de céu. Patrão, meu Deus, Manda pro Rio. Ó, ó. Se você hoje chegar na igreja e gritar: o diabo te salva, todo mundo agora. Você só não entende, né? Por quê? Porque hoje não é sobre o que eu tô falando. Não é sobre quem eu estou falando, é sobre o emocionalismo que eu, que eu causo, é sobre a altura da minha voz, é sobre as pessoas me aplaudirem. E eu não quero que ninguém me aplauda meu na minha Deus pregação. Eu quero que as pessoas é. encontrem triste. Foi forte, eu tenho uma frase comigo que é, que é até uma canção dos arais, que o meu nome morra com o meu corpo. Eu termino as minhas pregações e a minha frase é, já preguei na sua igreja, sim, não sim. sei se você lembra, mas eu falo isso toda vez, que amanhã de manhã você não lembra o meu rosto. Mas que a palavra continue viva em você. Sim, sim. E a gente tem uma inversão nisso hoje. Isso não tem nada a uhum. ver com liderança, né, irmão? Não, não, não. A gente tem uma inversão nisso hoje. Que as pessoas querem aparecer mais que a palavra. Querem se destacar mais. Elas querem que no final do culto as pessoas vão tirar foto com ela, abraço. Não, gente. Você não foi lá pra ninguém tirar foto com você, para ninguém te ver. Você foi para que a palavra fosse pregada por intermédio de você. Então eu tenho muito... Eu tenho uma dificuldade muito grande em postar cartaz que eu tô. Uhum. Você me mandou o cartaz, eu falei assim, eu vou postar, porque foi o Isaac que me mandou. Uhum. Porque eu dou posso. você não vai ver. Por quê? Porque eu combinei com Deus, foi o meu combinado. Eu disse assim, Senhor, eu só vou aonde o Senhor me levar. Então eu não vou fazer nenhum tipo de divulgação minha. Não é que é errado fazer divulgação, uhum. mas é um combinado meu com Deus. É. E essa geração não entende que alguém de nome soprar seu nome... Não chega nem perto a Deus só pra seu nome. Sim, sim. Quando Deus só para seu nome. Eu já tive uma época, né, no, no início de pregação, no início que você tá ali pregando, 2013. É, 2013, cerca de 2013, eu comecei a pregar. Aí naquela empolgação, você, poxa, cadê o cartaz? Cadê o cartaz? Manda o cartaz pra mim me me ajudar. Aquela desespero. Mas tanto faz. É aquela, se tiver, é aquela... se tá no se tiver foi... oposto, não, se não, não tiver, não você vai pregando mesmo um jeito, né? Eu não tô nem aí. Aquelas montagens da pessoa as montagens antigamente que eram difíceis. Muito lindas! As montagens. <laughs> Aquelas capas de DVD de fregação. É, as capas, uma a melhor que a outra. É. Externo dourado, antigamente era na moda. Aquele sapato <laughs> é listrado. De corna, lista branca, e... lista preta. Gente, então realmente isso é verdade. E faz uma pergunta aqui voltando para a liderança. Que... É, tem pergunta aqui, ó. O tá perguntando. Por quê? Porque... Por que é difícil os jovens comparecerem na consagração? Meu Deus Eita. do céu! Mael, tu foi bem direito, é, hein, <laughs> Ó, oh, muito bom, muito bom. Manda essa aí, fala pra te falar. Eu gostava muito de ir em consagração. Eu também. Gente, eu era a primeira a chegar, eu varria a salinha. Eu eu adorava consagração. Eu ia pra consagração. Magia tinha muita consagração em todas as igrejas. Então eu ia segunda em uma, terça na outra, quarta uhum. em outra. Amava. Eu não sei porque os jovens hoje não gostam de consagração. Não, os jovens hoje. Fala, Só fala. vão na consagração quando estão lá orando com o crush. Aí ah. vai os dois pra consagração. Vão, vai consagrar o relacionamento, né? É. Ou vai perguntar pra Deus, Senhor, é da tua vontade? Eu acho que... A eu, busca eu, eu, antigamente é. era muito legal. Não, eu gostava brasileiro. muito. Eu, Mas é. eu, eu acho que talvez se perdeu por causa dessa questão do fast food. Porque como era demorado e a gente tinha pressa, a gente ia pra consagração porque... Pra tentar acelerar pra Deus. Pra tentar acelerar Deus. E aí como a galera, e também o que, o que se busca hoje, se busca antigamente, não é a mesma coisa, né? O que, que você acha hoje, assim, falando sobre essa busca, o jovem, você falou isso, acho que foi na última pregação, que é sobre Jonathan e Davi, a inconstância, hoje eu, não quero, hoje eu quero isso, amanhã eu não quero isso mais, o jovem é um pouco inconstante, hum, não sabe é o que muito, quer. Né? É, por exemplo, eu estou orando ali com uma pessoa, vamos ah, falar de namoro, outra, é <laughs> que a pouco já tá orando com outra, que a pouco... Se orar... <laughs> se orar, que tem gente que Não nem okay, ora o pessoal agora está falando assim orar para poder já adiantar o processo né? o ah, problema gente, da nossa geração é né? o filho geração... um de Deus está querendo orar Aí. Antigamente, antigamente a gente perguntava para Deus Deus qual é o seu plano para eu colocar em prática hoje, hoje a gente apresenta o nosso, nosso plano, nosso plano né? e fala, Deus está aqui aprova para mim, assina embaixo né? E os jovens hoje estão buscando vão para consagração é para é. pedir uma aprovação para Deus, né? Então, que ele <laughs> falando, já, tá, já, já tá. Falando de liderança, como manter intimidade sem perder, tipo assim, liberdade e intimidade? Não tem como. Tipo assim, a que ponto, até que nível de intimidade sem dar liberdade, sem assim, perder o respeito, como isso? Eu tenho algo comigo que eu não quero ser amiga dos meus liderados. Porque se eu tentar ser amiga deles, eu não vou ser líder. Né? Então, não, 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 a questão de intimidade, de brincar comigo... De, eu, eu sou muito aberta para isso, para os jovens. Mas a questão de abrir espaço para uma, uma intimidade maior, uma, uma amizade... Eu tento evitar por quê? Porque como líder... Como líder, a gente não está ali para fazer amigos. Eu prefiro aborrecer alguém e levar essa pessoa para o céu Sim. do que fazer com que alguém me ame, mais pro cabeça, mas vá para o inferno. Então, assim, claro que tem que ter um ponto de equilíbrio. Tem um lugar em que essa pessoa vai poder brincar, vai poder falar comigo sem, sem o peso da liderança. Mas eu, Larissa, a minha postura e a minha escolha... Vai, como líder, vai ser sempre ser líder e não ser amiga. É porque qualquer lugar que você tiver você vai ser a líder dele, querendo ou não dela, sim, sim. porque sim. se você fizer lá, vai ser e pesado. E no peso da balança contrária, eles vão me cobrar vou porque cobrar. eles vão poder ser meus amigos mas eu não vou poder, eu vou poder ser amiga deles, mas eles não vão poder ser meus amigos sim. eu vou poder ver um jovem, garrado com um outro, beijando, num lugar e depois só, né Pô, fulano, não sei o que lá, não sei o que lá. Só que se eu estiver numa praça pública com o Juan, que já está comigo há quase três anos, e eu der um estalinho no Juan e um jovem passar e ver, eu não vou ter essa compreensão. O piso é diferente. É, o, é totalmente diferente. Então é por isso, assim, eu prefiro deixar alguém aborrecido e no Procel, sem falar comigo, de cara virada, zangado, e a maioria dos meus liderados chega a época de ensaio e congresso. Ei, sabe que eu sou a pessoa mais doce do universo, né? Não é, galera? Mais doce, né? Mas eu prefiro uma galera assim e caminhando no lugar certo do que me amando e indo pro inferno. Sim, sim, sim. Então, assim, intimidade e liberdade, né? Foi, foi essa a frase sim, que você sim, usou. Sim. É... Até que ponto ela se divide, ela se diverge? É, eu acho que intimidade é para quem tá como igual e não é que o liderado e o líder não são como iguais, uhum, uhum. mas eu, como líder, eu tenho que entender que eu sempre tenho que olhar. O liderado está olhando aqui e eu tenho que olhar mais amplo. Sim. Então, sou eu, Larissa. O liderado tem toda intimidade comigo, mas sou eu, Larissa, que não posso tomar e me dar toda a liberdade, porque senão eu posso levar essa alma para o inferno. Pode, devido a né, uma quebra de. Até a quebra de sigilo. Algumas pessoas não têm nem sigilo, sim, né? Sim, Às vezes, até nisso, né? Vamos para uma pergunta aqui do, do Instagram. Eu abri uma, uma caixinha de pergunta aqui no meu Instagram. Vou pro meu. Depois eu vou pro o Instagram do Olha Pra Cima. Ó, fizeram uma pergunta da sua pregação lá na Vila Nova, ó. Vai falar sobre a flecha do servo de Jonas, amigo de Davi? Jonas, amigo de Davi? Botaram Jonas, mas é Jonas, né? E aí vai falar sobre isso? É, né? cara. Marcou, é... viu? É, marcou. Né? Marcou. marcou. Aí, tipo assim, e repare aqui, Larissa. Ele tá falando da mensagem, não tá falando de você. E, e, é, uma, e aí, é o propósito. E é, uma, e é o meu Pregador. E é uma coisa assim que eu coloco muito no meu coração, Isaac. Muito, muito, muito. Eu tava na porta de diaconisa no Congresso das Irmãs. E o diácono que tava comigo, ele virou e falou assim para mim, conversando comigo, outra menina. Há ah, 365 de a, an, dias Diz atrás, anos. anos não, né? Estamos dias atrás, <laughs> é, Alguém falava é sobre isso, isso. Só ele tava falando comigo, tava falando com outra pessoa. Uhum. Sobre isso, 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 numa pregação. Aí alguém perguntou quem era. Aí ele me apontou. E isso para mim é importante. Lembrou da mensagem. Lembrou da mensagem. Eu botei uma frase Lembrou no meu Instagram. Mensagem. Não sei se eu mudei depois que eu comecei o podcast para resumir, mas eu falei assim: mais importante do que o mensageiro é a mensagem, porque não, o, mensagem o mensageiro tem não tem nem importância. Não tem, não tem. É a mensagem que ele carrega. É, é a própria é essa própria pregação. O menino que foi buscar a Flash, ele não tem nome. Isso. Não tem localidade. Mas, foi mas ele foi lá levar uma mensagem de Jonathan Zé Davi. E nem sabia. <laughs> o pessoal que não ouviu essa aplicação não tá entendendo nada do é, é, é verdade. <laughs> mas assim, eu sou a mensageira que eu quero não tem importância, mas eu quero que o que eu falo fique marcado. Outra do Instagram, e você preparou uma pergunta para a Larissa? Juan, quiser falar, fala aí, Juan. Juan tá, tá quietinha ali, Juan tecladista, músico. Larissa, o que você acha do famoso nada a ver? Se tratando de jovem, né? Liderança <laughs> e tal. O famoso nada a ver. são é, um, é um demônio. <laughs> <Se> é um <laughs> um tem demônio. gente que fala que é um demônio, né? Nada a ver, nada a ver. Na, nada a ver, tá ligado muito a relativo, né? Relativismo. E o problema do relativismo é que a Bíblia não é relativista. A Bíblia né? não é, a Bíblia a Bíblia é Bíblia. Pontu -a, é, é pontual, é, pontual ela, ela, é ponto e acabou. É Ela não abre margem para discussão. É, aí eu gosto do que Paulo fala, porque tem coisas que a Bíblia não vai citar. Né? E aí Paulo ele vai, vai falar bem disso, ele vai dizer assim: tudo te convém. Tudo me convém. Mas nem tudo me é lícito. É, é simples. Não tem nada a ver, verdade, jovem, não tem nada a ver. Mas te edifica? Isso. Tem nada a ver. Mas te edifica? Vai, vai. Vai, vai ter algum fruto? Vai agregar alguma coisa? Não vai, não faz. Não, não, tem, não tem nada a ver. É pra Mas tudo na vai, vida. É. é pra tudo na vida. É. E a mãe não... falava, você não é todo mundo, Não sei se a mãe falava isso. isso. Todo mundo é, vai, mas, mas Você não é todo mundo. Mesmo. Um recado para você, todo mundo tá fazendo? Você não é todo, você mundo. Tá todo mundo, você é noiva do cordeiro, pega essa oh, de graça, okay. isso. Aí, ó, vai, Aline, manda uma, anda uma pra ela e é, Vamos aí. lá, Larissa. Você acha? O que, que você acha? Um líder, ele já nasce líder ou ele se torna assim? Eu acho que tem líderes que nascem líderes. E tem líderes que se tornam líderes. E, mesmo os líderes que nascem líderes, se eles não passarem por um período de aprendizado, eles não servem para ser líder. Porque quem não senta para ouvir não pode levantar para falar. Sim. Então, tem gente que Deus chamou, que Deus escolheu, que Deus tirou do ventre e falou assim: ó, você vai liderar. Mas se essa pessoa não sentar para ouvir, ela não está apta a falar nunca. Então, sim, tem líderes que nascem líderes, mas tem líderes que vão se formar ali. Tem gente que não nasce líder, tem gente que é tímido, não fala, não. não, não Moisés! Não dá para mim. Quem imaginaria que Moisés ia ser um líder? Mas ele virou. Contraponto, tem outros como o próprio Cristo, que uhum. nasceu, o cara já nasceu. Sim. Criança estava lá no meio de doutores. Talvez ver. não seja o caso de liderança, mas Jeremias, né? Muito novo, não sei se foi com 17, não lembro a idade, mas muito novo se tornou profeta ali. É, é isso. Já estava no aliás sacerdotal. É isso. Mas vamos lá, essa, essa parte que ela falou, se tornar líder, a ocasião faz o líder, o, o líder vai ser líder onde ele passar. Tipo assim, pô, surgiu uma vaga ali, vou ter que botar fulano porque não tem ninguém para botar. Eu acho que isso é perigoso tá entendendo? Eu, tem, tem tem gente que lideranças preenche vaga que matam líderes. tem gente que preenche vaga porque hum. não tem ninguém para colocar é. tem lideranças que matam líderes uma frase que eu digo muito para os coordenadores é, das congregações lá é se você não serve para isso sai agora conversa com o seu dirigente e fala não quero porque a liderança de jovem eu sei, vou falar de jovem que é porque eu, é o que eu coordeno de jovem se você não tiver Amor por aquilo. Se você não tiver apto por aquilo, se você não tiver entregue para aquilo, é bem provável que aquilo te desvie. Quantos líderes de jovem? Vou falar na assembleia de Deus porque é o que eu faço parte. Sim. Na assembleia de Deus que saem da liderança para o mundo, para o mundo, Isaac. Muitos, então muitos. assim, não, aos, aos dirigentes não ponham líder assim de paraquedas só porque está faltando. E, e, e aos líderes, se você está numa posição e essa posição não te cabe. Não faz sentido para você estar tá ali. Sai, porque a pior coisa que tem é você estar tá numa função que não é a sua. Imagina. Aí são os membros do corpo, né? Imagina se o dedo re resolve ir pro lugar do olho. Não vai enxergar. vai Sim, funcionar. Não, não faz é. sentido. Não vai funcionar. Então, assim, vai para aquilo que você sente que é o seu lugar. Sim. Porque senão. A liderança mata líderes que estão em lideranças. Que forte, não são forte. Entendi. ó, É o caso de André E Pedro São irmãos A Bíblia relata que Pedro ganha Só numa pregação cerca de 3 mil né, Pessoas numa pregação E quantas almas André ganhou? Eu perguntei para uma irmã, ela falou que nem conhece André. Ela, quem é André? Tá na Bíblia? foi falei, irmã, André foi um discípulo. Ela não sabia, varão. Nossa, revelou e o Espírito, revelou, Eu falei, não foi o Espírito, foi a Bíblia. Só que quem André ganha para Jesus? Se você olhar a história, quem apresenta é, para Pedro Jesus é André. É André. André, ganha Jesus, André ganha Pedro e Pedro ganha 3 mil. Às vezes, nem todo mundo vai ganhar 3 mil almas. Mas vai ganhar o, And... vai ganhar o Pedro, Pedro que vai ganhar 3 mil almas. Entender isso. Né? É importante. Judas tinha problema com o dinheiro. E era tesoureiro. E era tesoureiro. E aí, me Ih, rapaz. Polêmica. Vai, vai. Ah. Vai, Marilho, solta o verbo. Como, como? Era, era óbvio que ia dar errado. Mas Ju quem, quem Judas tinha tanto problema. E aí, quem coloca? Foi o mestre ou foi ele que. Tipo assim, geralmente a gente tem tendência Aquilo que a gente é fraco, a gente... Querer... Eu, já vi, eu já vi gente pregar sobre casamento traindo a esposa. Eu já vi. Num culto, pregando sobre casamento, e no um outro culto, só o boato. Estava traindo a esposa. Tipo assim, geralmente, talvez foi o próprio Judas. Não sei se tá, nunca li, mas ele mesmo, por ele ter essa fragilidade com dinheiro, ele mesmo quis se colocar. É. E quem tem que ter consciência é ele. Ele não é quem prova. coloca. Não é o pastor que me colocou num cargo que tenha consciência seu se seu, sabe, se eu tenho alguma dificuldade. A Bíblia diz: examine-se pois o um homem a si mesmo. Sim. Certo? Eu conheço as minhas dificuldades. Eu conheço aquilo que eu consigo, aquilo que eu não consigo, aquilo que que é a minha fraqueza, que é o meu espinho na carne. Eu conheço. Então se eu sei que eu não vou dar certo, se eu sei que aquilo para mim é arriscado, para que eu vou? Sim. Né? Sim. É o varão que entra para coordenar um grupo de jovens que a maioria é jovem da idade dele e ele nos controla com mulher. Aí é complicado. Fala né? é Deus. Não dá, né? Fala Deus. meu. Senhor. Ainda bem que eu vi, senhor. <laughs> é complicado. Então eu tenho que me examinar. Não. O, o, o que que esse varão faz? Conversa com o pastor, o pastor põe uma varoa para liderar também. A varoa vai trabalhar com as varoas e eu vou trabalhar com os varões. Olha que simples. Resolveu rápido. Então assim eu tenho que saber aonde eu funciono. Aonde eu não funciono, porque senão a probabilidade de eu matar a mim e ao ministério. E aquilo que eu estou fazendo é muito grande. O problema não é só queimar o nome dele, queima o nome do pastor, queima o nome Sim. da igreja e o pior de tudo, queima o evangelho. É, é verdade. Porque eu acho que o pior de tudo é queimar. Jesus, ninguém consegue queimar o nome de Jesus, porque eu acho que não dá, não tá dá acima. Mas queima o evangelho, ou seja, o que Jesus propôs para o ser humano. Aí todo mundo, poxa, eu quero evangelho nada. O cara aí, ó, ó, aí que é uma igreja, que é um pastor, esse é o problema. A gente não zela pelo nome, né? Vamos lá. Aline preparou uma pergunta. Qual o maior desafio de liderar jovens hoje em dia? É, a gente falou mais ou menos que o jovem é o, já é um o desafio, mas os jovens hoje em dia, tipo assim, claro. Da, atualmente, né? É, vamos dizer, é claro que a gente vai citar aqui a internet, eu também sou líder de jovens mas tu acha que só a internet ou... Qual é o problema da internet Qual... ou que ela causa eu acho que não, eu, não, eu não vou usar a internet sim eu, então... eu vou usar a mídia sim porque eu, eu sou eu sou nerd não sei se deu para anotar pelo óculos <risos> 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 mas eu sou então eu gosto muito de, de assistir série eu gosto muito de... hoje eu não leio mais quadrinho mas eu lia muito quadrinho legal uh e a mídia hoje você entra na Netflix por exemplo tendência vou falar um negócio aqui que se tiver um não cristão me vendo já era você entra na Netflix por exemplo qualquer série que você vai ver qualquer qualquer segunda qu quarto episódio não não foi no quarto episódio na segunda temporada primeiro episódio já tem Cenas homossexuais. Sim, sim. sim eu... Já tem. Eu até parei de assistir um já pouco tem, por causa disso. Já tem cenas de fornicação. Tem séries na Netflix para jovem que Explosive. mais parecem um filme pornográfico. Sim, sim. Que mais parecem. Então, além disso, eu vou ter uma mídia aberta. Até né? série de heróis, né? Eu série já de acompanhei, heróis, série, de, série heróis. de heróis. Que é algo que eu gosto muito. Eu gosto muito. Eu gosto também. muito. É, é, você vai para mídia aberta e é a mesma coisa. Sim. Então, a mídia aberta, ela vai romantizar o divórcio, ela vai romantizar. É a fornicação, ela vai romantizar a homossexualidade, ela vai romantizar a transexualidade Sim. ela vai romantizar o aborto e ela vai romantizando tudo, tudo e a juventude vai entrando nessa então são debates, assim são coisas que por a mídia ela ser hoje, infelizmente parte da educação da mente de um jovem porque o jovem, na verdade talvez a maior parte porque o jovem ele passa muito mais tempo no Instagram, no Twitter, TikTok, no TikTok, né? no, no, na, no, numa plataforma de streaming, sei lá. Ele passa muito mais tempo ali do que numa educação evangélica, do que na EBD, por exemplo, que você quase não vai. <laughs> então, qual, o que ele vai absorver mais? Ele vai absorver, ele vai absorver mais disso. Então, assim, é um desafio muito, muito grande porque é, é, tá tudo muito romantizado, né? Tá muito, é muito romantizado mesmo, é essa muito, palavra. É muito romantizado, Tá né? muito lindo. A gente acaba mesmo. torcendo, a gente vê um casal, que uma, o, uma eles são casados. Uma série que eu vi, vou aqui confessar, a gente assistiu a Casa de Papel, uhum. e a gente torce pros bandidos. Literalmente. É verdade. Tomara que os bandidos saiam. <laughs> é Querendo, a gente Ai, parou, tá a gente parou assim, é, entre nós assim, é o um particular meu e dela, mas a gente não, não vê mais, parou, mas a gente ficava mais. vendo, às vezes lá, e eu falei, caramba, eu tô torcendo pro bandido, cara, a polícia tá ali, eu tô torcendo é, pro bandido. E, e aí isso fica em escala maior, porque a Vai gente aumentando. vê um casal casado na série, só que aí o cara, ou a moça, se apaixona por outra pessoa, Engabidou. e a gente tosse pela paixão, isso. Uhum. a gente não tosse pelo casamento. Né? Então, o que, que a juventude ela, ela tá aprendendo? Que a paixão está acima do casamento. Então, se eu casar se e eu me apaixonar. Se te faz feliz, é... momentaneamente ou não. Assinado o diabo. Assinado o diabo. <risos> Literalmente. <laughs> Aline manda aí a oh, pergunta o que tá. A falou que só vai na consagração quando tem comida. Olha isso. Pior que verdade mesmo. Pior que é verdade. É, que é verdade. Ele, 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 ele... É verdade. É... Ai, gente, eu tava, eu tava Manda aí, Aline, uma pergunta. É, me fala, fala pra mim uma referência, assim. Tá, você tava até falando no carro lá, A referência que você tem de pregador. Pregador? Assim, eu tenho muitas referências atuais. Você que é pregadora, né? Porque Larissa é pregadora. <laughs> Depois a gente vai deixar os contatos. Aqui, Meu tá? Deus do céu. Eu tenho... A agenda dela tá aberta, gente. Tá aberta, tá aberta. Até agosto tá aberto. Eu tenho muitas referências atuais, mas eu tenho uma referência aqui é atual, entre aspas, faleceu em 2018, que pra, é a minha maior referência de, de, de pregador, que é o doutor Billy Graham. Billy Graham. Sim, sim. Assim, eu, eu li muito, e eu acompanhei muito, sempre gostei da história dele, da forma, e ele é o meu referencial porque ele é o cara da mensagem. O que era a mensagem de Billy Graham? Jesus salva. Mas, depois... Jesus batiza. Jesus liberta, Jesus cura. E milhões eram rendidos. Não tinha técnica, não tinha fumaça, não tinha luzinha, tinha Meu um maracanã Deus. cheio, o cara em cima de um púlpito dizendo Jesus salva, e geral caindo. E uma multidão sendo salva. Então, assim, ele é uma referência muito grande para mim, porque a palavra por si só tem poder. E eu quero chegar ao ponto, Isaac, na minha vida espiritual, de que. O que eu ensaiei, o que eu estudei, a teologia, a técnica, ela seja boa, mas que o Espírito Santo esteja tanto na minha mensagem que a paz do Senhor estremeça alguém. Glória a Deus. Verdade. Então, assim, ele é, ele é minha referência por isso, porque a mensagem dele era a mensagem de Deus a ponto de não precisar de muito. E hoje em dia a gente tem a mensagem de Deus, sim, mas tem um pouco da gente. Tem aquilo que a gente estudou, aquilo que a gente agregou, aquilo que a gente sabe que vai funcionar. Não dá pra, dá pra falar sim, que 100% sim, do que eu tô sim. pregando, 100% do que eu prego foi revelação divina. Às vezes Deus me revela o tema, eu escrevo o resto. Né? Mas o cara era sensacional. Tem vários e, pregadores e aqui na atualidade vai um, que... Aqui vai um recado, aqui vai um recado pros líderes, é, pregadores. Gente, Jesus continua sendo o centro o problema é colocar o homem, antropocentrismo, colocando o homem no centro, né? Uhum. É, gente, Jesus é o centro, Jesus é o Salvador, Jesus é o centro da Bíblia, Jesus é o centro. Não é sobre você, não é sobre o que você faz, é sobre o que Jesus já fez lá na cruz e o que ele fará, que irá arrebatar a igreja. Não é sobre você. Aí, poxa, eu falei semana passada, eu não tenho nada contra coach, eu acho legal uma profissão legal, uhum. mas eu acho que coach é coach, prega, evangelho é evangelho. É, é, não tem nada a ver, eu, meu estudo não pode influenciar a pregação no evangelho. Ah, porque no estudo, não sei o que. Não, não tem meio termo. Jesus salva, cura, batiza. É para ser amigo de Deus, tem que ser inimigo do mundo. Não tem como ser amigo dos dois. E pronto, Larissa. Você pode usar as ferramentas que você tem. Isso. Você pode usar isso. para isso. brilhantar. Mas você tem que entender que o que vai convencer não é o que você tá falando. É o espírito. E ponto. O que eu tô falando, o que tá saindo de mim, né? O, o que é da minha inteligência Poxa eu, eu sou muito chata início de pregação porque eu gosto de explicar pontos e eu estudo mesmo eu vou eu faço estudos científicos filosóficos e tal eu gosto mas eu entendo que não é aquilo ali que vai mover alguém Sim. o que vai mover alguém é Jesus através da palavra então assim a gente tem, tem dois extremos tem um extremo da igreja antiga que não tinha o conhecimento, mas tinha o um poder. E igreja que só tem o um conhecimento, a não tem o tem poder. A igreja que só hum, tem, um tem que conhecimento, ter um equilíbrio. Que tem que... É, eu acho, eu converso com ela, as igrejas atuais, eu não tenho nada contra. Eu não tenho nada contra botar luz preta, igreja azul, igreja amarela, igreja verde. O problema, eu acho que está no centro da pregação, no, no, no que ela está sendo intencional. Tem gente que é intencional fazer aquilo para atrair jovens e mudar a mensagem, enfraquecer, enfraquecer a. É, tem uma frase eu não lembro de quem é se você souber me fala é que a porta não está em reforma a porta estreita não está em de reforma ela continua sendo estreita né Charles de Spurgeon prega que os piores são aqueles que estão à beira da porta estreita mas não entra eles conhecem a porta estreita olham o caminho não entram na larga mas ficam na beira, na, na entrada da porta eles querem entrar na porta estreita mas não entram o Charles de Spurgeon fala mais ou menos isso em algumas, uhum. em algumas suas pregações ele fala que o pior é aquele que tá ali que não entrou na larga, não entrou na estreita, e tem uma tem uma frase, uma história que diz que de um lado tá um anjo, do outro lado tá um demônio, e tem um cara em cima do muro. E o anjo tá gritando: "Vem para cá, vem para cá, vem para cá, vem para cá". E o demônio rindo. E o cara em cima do muro é: "Por que o anjo tá me chamando e o demônio não tá me chamando?". O demônio fala: "Porque o muro tá dentro do meu terreno, você já tá aqui dentro, porque o muro é meu". O muro não é do anjo. É indecisão, a indecisão né? Né? Já, é, já é totalmente parcial. A imparcialidade já é totalmente tá a favor do que é errado, né? É. Paulo fala em Romanos 1,21 em diante, que aqueles que fazem consente aos que fazem. Ou seja, se eu não sou contra, automaticamente é. eu sou a favor em geral. Né? Manda uma pergunta aí, Eline, minha bateria tá acabando que eu vou fazer a pergunta do Instagram. Fala aí, Eline. É. Larissa, vai casar quando, Larissa? Depende. <laughs> Não sei, não sei. Eu, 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 assim, eu, o Juan tá aqui, pra não me deixar mentir, a gente conversa bastante sobre. E ele também tem esse pensamento. A gente quer algumas conquistas sim, visuais sim, antes. Sim, sim. Então, assim, não é algo que eu ah, eu saiba. Falar assim, ah, daqui a um ano, dois anos eu vou casar, não sei. Não fazemos ideia, né? Yeah, não fazemos ideia. Eu quero participar, hein? Mas. Mas estamos orando, buscando... Ó, perguntaram aqui chegar. qual a sua idade. É 21... 20, 23. 23. Novinha. 23. Passou 24 é... em agosto. Agora, vou fazer um anúncio aqui. Alguns anúncios, né, tá passando na sua tela. Júlio Festas, tá? Em Suruí, uma, a melhor é, salão de festas de Suruí. Campinho, região ali, Suruí. Tá, Júlio Festas, eu indico. É top demais, Júlio Festas. FM suporte hospitalar, tá bom? Você precisa de EPI, que precisa de remédios... É, em larga escala, ou precisa luvas, é, álcool em gel, FM Suporte Hospitalar, tá a Saída do Mago está passando ali. A Saída do Mago, melhor saída da região de Suruí, entrega em Campinho, Barão de Iriri, região região da E a não vai falar da serralheria. Fala da serralheria. Da... É, gente, serralheria Pai e Filho, fica ali em São Francisco, em Mauá, comandada pelo nosso amigo Moisés. Você que precisar fazer portão, grade... Top. Telhado. Vamos Telhado. lá. Uma pergunta aqui do Instagram. Aline, prepara uma pergunta aí, eu vou pegar aqui. E vamos lá. Essa até é bem polêmica, não sei se eu pergunto. Vai lá, vai lá. Vai lá já teve velho. problema com algum jovem? Algum problema assim? Não, não, não precisa narrar detalhe, mas já teve. Se, ah, já. Se quiser já, falar só assim já, ou não. Já, já teve jovem que quis bater em mim. Ah, que isso, mãe? Já, já. É. Eu, tava, eu tava conversando com a minha mãe outro dia, eu tava no culto e. <laughs> bateu aí sim, bater né? foi para cima mesmo Eita, pra jovem. Ai meu Deus é eu no culto eu ela na lagoa e eu saí para ir no banheiro e ela tava lá e aí ela veio tava mas era ela tinha uns problemas uhum. e tal já tive muito já teve jovem que, que parou de falar comigo aí essa questão que eu tava falando no início eu prefiro ser líder do que amiga. Uhum. E aí, nossa, problema com jovem. Até que agora eu não tem tanto. Graças a Deus. Agora eu não tenho tanto, mas já tive muito, muito. Mas eu não levo nada, nada, nada pro coração. O pessoal, é, né? Eu deixo. Eu sei que eles vão acalmar e depois vão. Uhum. Eu sou muito reta, cara. Já já se chantou um casal de jovem pra mim e falando assim, a gente vai namorar. E eu falar, vocês vão cair. Né? Então é muito difícil ser meu liderado também. Não vou, ocupar, não vou ocupar só eles, não. Porque é muito difícil ser meu liderado. É muito, Rapaz. Difícil, é muito difícil. Fala aí, Aline. É, já uma te aí. bloquearam do, do, do status do WhatsApp? Visualizar, Visualizar stories. Olha, Você vê de todos? Eu acho que já. Eu não eu tenho certeza, não. Você consegue a gente ver os todos. assim, né? Quando Você a gente consegue é. ver de todos os jovens, status? Eu tento. Stories. É muitos, né? É muitos. Eu tento, eu tento. Tem uns que eu já marquei pra ver. Tem uns que estão favoritados <laughs> lá. É. né? Mas com certeza já me... Aí você aí, ô. Com não certeza. Não. Tem com uma, certeza. um jovem com lá que gosta de stories. Jesus é cada prova. <laughs> Histórias doideira, doideira, é, doideira. É TikTok, né, gente, é, foi uma febre, né? TikTok. Ah, hoje em dia, sei nem sei se os falcões estão no TikTok. Tem que eu tenho que baixar e instalar. umas dancinhas. Né? Vamos, vamos, vamos de pergunta de Instagram aqui. Você acha que nossa geração tem jeito? Tem, é... tem? Fala aí sobre isso. Tem já. Como é o jeito? Não, Jesus. Com certeza, né? Mas assim. assim. Você acha que tem jeito? Você acha que a geração do arrebatamento acabou e pronto e e vai de mal a pior tem gente que é pessimista né? profeta do caos é, é. não essa geração vai de mal a pior acabou e essa pior geração que nunca existiu meu pai falou uma frase que essa é melhor, uma das melhores gerações porque a geração dele não teve tanta facilidade para pecar e hoje tem ainda tem jovem ainda é um verdadeiro ou seja quanto mais ofertas para o pecado e rejeita mais esse jovem está Tá ok, é. tá apto. Meu pai sempre fala isso. E eu acho legal essa frase dele. Porque na época dele, tipo assim, pra consumir uma pornografia era muito difícil. Era mentalmente, você olhando na rua, a pessoa ia passando, né, desejando, inventando ou revistas que nem vendia para de menores, né? Hoje, hoje você entra oh. no Instagram, no, no Explorar, oh. já aparece. O pastor Isaac falou que ele já foi bloqueado. <laughs> Deixa é... eu falar. É... Fala sobre isso aí, oh. sobre Nossa Geração Tem Jeito. Eu... Primeiro, eu não gosto do pessoal que fala que essa geração tá perdida. Não acho que a geração tá perdida. E quem fala é a geração anterior. E a minha pergunta é: quem educou essa geração? Hum. Né? Porque e a geração yeah. anterior. Aí tu, é tu reventa eles, né? <laughs> a geração anterior bate nessa geração dizendo: essa geração tá perdida. E quem educou ela? Quem educou quem ela? Foi espelho não ela. fui eu! Quem eu foi espelho. É. Alguém educou. Quem, foi o, Quem foi o espelho dela? Enfim, não acho que a geração está perdida. Acho que tem muito jovem crente, acho que tem muito jovem bom. Eu acho que talvez, não a geração, mas o evangelho esteja banalizado. Sim. E aí isso faz com que a marca seja desta geração. Mas eu acho que o evangelho, no geral, está banalizado. É, e, assim, tiveram gerações piores que Jesus deu jeito. Sim. A nossa... Se a gente for pensar nos tempos romanos, né? Os caras eram bem mais aloprados que a gente, né? Os caras mat, matavam as crianças pra mamão e, e, e fazia oferenda com atos sexuais, com atos homofóbicos. Sim. Então, assim, era uma geração detubada também. Sim. Só que é o que você falou, só que a gente tem que pensar que talvez a geração anterior, com os recursos que a geração atual tem, não estaria crente. Não estaria, talvez E estaria a pior. geração atual pode não estar toda crente, mas tem seus remanescentes. Tem seus remanescentes. Né? Então, desculpa a geração anterior, mas a minha pergunta para vocês é, quem nos educou? E será que vocês suportariam essa, essa tecnologia? Será? Suportaria essas informações, suportariam é, essa mídia? Saberia lidar com o diferente? Pô, eu, eu, eu tenho amigos homossexuais eu tenho amigos de outra religião há pouco tempo agora eu estava numa conversa com alguns amigos da faculdade e a gente estava falando sobre religião e dois eram um bandistas ou, uhum. ou, ou, ou tem outro nome eu não, eu não lembro Candomblé era uma Jesus. dessas religiões. Tinham dois dessa outra religião. Tinha uma menina que não, não. Acho era aquele tipo de católico que não. Não é não era praticante, católico, praticante. E tinha eu. E a gente tava num debate tranquilo sobre religião. E assim, conseguindo entender no final que Jesus é o que vale. Diz né? que o ruim é o fã clube, né? O pessoal é. fala. Eu ouvindo ouvi as críticas deles, concordando com algumas, e a gente tendo uma conversa sadia. Será que a geração anterior conseguiria levar Cristo em lugares como essa geração tem levado? Porque, assim, a gente tem a missão de levar Jesus nesses lugares. Eu tenho a missão de levar Jesus na minha roda de amigos da faculdade. Eu tenho a missão de levar Jesus em lugares muito mais caóticos que a geração anterior. Sim. Então, ah, o trabalho missionário está diminuindo. O ceticismo o c... é o é. Agnoti não sei se pronunciar, não lembro. Agno Agnóstico, né? Que é aquele imparcial também que. Ah, Deus pode existir, mas como não pode existir? É. Isso invadiu tanto o nosso meio que hoje está muito complicado. E como os antigos debateriam? Porque Sim. os antigos falaram, Deus existe, pronto. Não haveria debate, não, não haveria, haveria debate. conversa. Essa é a questão. Nessa mesma conversa, nessa, nesse mesmo lugar que eu estava sentado, com esses mesmos amigos da faculdade, alguém antigo poderia. Destruir aquelas vidas. Sim. Né? Não estou dizendo todos, não, mas dependendo da fala, dependendo da brutalidade que, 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 que fosse o colocado, tom... porque havia uma rigidez excessiva, e eu não estou dizendo que, não, que a gente tenha que também ficar mole, não é isso. Mas havia uma rigidez Temos excessiva aquela mas... conversa não aconteceria. Só que eu terminei aquela conversa falando assim: vou levar vocês lá na igreja, e eles falando, a gente vai. Tá vendo? Então, assim. Abertos à a... É. A conversa. Então, assim, tem, tem muita coisa dessa geração que é burra. Eu costumo dizer sempre, a pessoa, tipo assim, antigamente falava, isso é pecado porque é pecado. Não, não se dá pra. Mas uma pai, por que pecado mãe? Por que é pecado, mãe, porque é pecado. Vó, Por que era pecado? Porque é? Porque pro meu, pro meu teu avô, pro meu avô, pro meu avô também era pecado, porque o avô dele também era pecado. Hoje a geração quer saber, mas por que? Você tem que trazer uma explicação. Não é pecado porque tá escrito que Jesus falou. Tem que ter um porquê. Tem que ter um conceito, tem que ter um. Não, porque aí pronto. Tipo assim, antigamente tinha essa É, e fazer a separação de que o evangelho é para quem crê. É pra quem não é para quem não crê, pô. Sim. É pecado para mim que creio. Sim. E para mim vai ser pecado. E se o Juan não crer? Amém. Eu vou falar para ele, você vai pro inferno. O inferno é para mim que creio, mesmo eu creio que ele vai pro inferno. Uhum. Mas é para mim que creio. Eu vou falar para ele, não, você, você tem que acreditar que você vai pro inferno, porque o que você tá fazendo vai te levar falar, pro isso, inferno. Falar isso fico revoltado com pessoa que pega o microfone, já ouvi várias vezes. É, poxa, o morreu. Pena que foi pro inferno, ficaram caramba. <laughs> Tudo bem que podia ter uma vida toda errada, mas pena que foi pro Sim. inferno. Que é isso, cara? Pelo amor de Deus, a família já tá chorando, cara. A pessoa em vez de consolar, <laughs> é. tá terminando o aí É, mudando de assunto assim, a gente já foi líder, né? E Vamos a gente a encerrar também, que lidava foi. muito com a opinião das pessoas de fora, de fora assim, né? Tipo assim, é... você tá vendo que a mocidade tá assim? Você tá, tá, tá vendo o que tá acontecendo? Você tá vendo o TikTok do pessoal? Vocês têm que fazer alguma coisa. Você... Acontece isso, assim... Cobrança externa. Cobrança. Do mesmo Tipo assim, às ministério... vezes, é até de pessoas que é contemporâneo da gente. Pô, você... Poxa, Valinho, tu é líder. Tu tá vendo o que o jovem tá fazendo? Aí, tipo... Poxa, na época que a gente era jovem, o que que você fazia? fulano de tal. É. Você pintava o Você tá falando o que do jovem da agora, poxa? A gente ficava muito revoltado com isso. Você passa por isso, já passou por isso. Tipo assim, das pessoas cobrarem você a dar uma solução. Pô, a jovem estão ficando com os meninos aí, dá uma solução na jovem. E eu tenho pra mim que eu sou o para raio. Deixa eu ver em mim, porque se for num jovem. Eu posso jogar esse jovem no mundo. Sim. É sim. lógico que tem na minha juventude jovens... É uma das funções do líder, né? Sim. Receber essa sim. cobrança. É lógico que tem na minha juventude jovens que sofrem com homossexualidade. É lógico que tem na minha juventude jovens que so sofrem com fornicação. É lógico que tem na minha juventude jovens que sofrem com masturbação. E, assim, se eu deixar que esse raio que só, só acusa atinge. É, só acusa. Eu realmente. perco. Apresentar eu problemas sem solução. É. Então, assim, eu tomo e. e continuo lá. Né? Lida, lider pra, líder é. de jovem, gente. Líder de jovem é um problema porque você tem que ser a barreira entre o pastor e o jovem, entre os irmãos e os, os jovens, entre hum. o mundo e o jovem, Sim. e entre o diabo e o jovem. Isso, caraca. Sempre, sempre, você viu é eu... a liderança é. em poucas falas. É isso, é isso. E ainda, você tem que ser a barreira entre o jovem e o próprio jovem. Que não se entende. Às vezes é dos pais, dependendo de como dos for pais. também. Então, em alguns assim, casos, né? É muito, é, é muito louco. E é, eu não gosto do pessoal que só. Não, é uma, é uma geração, é, no caso, anterior, né? Só sabe bombardear os jovens de hoje. Sendo que na época deles, também fazer coisa de jovens é. é igual falar a geração de hoje é a geração mais narcótica de, né drogada tá galera vamos para os anos 70. metade dos jovens estavam drogados <laughs> metade e de boa então assim não é essa talvez essa geração tenha mais acesso uhum. mas se a gente for calcular o acesso que essa geração tinha, que a geração passada tinha, e o uso, talvez nem aumentou. Entende? Uhum. Talvez, assim, se a geração passada tivesse o mesmo acesso, a gente teria os mesmos números. Entende? Não sei, né? Também estou falando aqui, é uma hipótese. Mas é isso. A gente tem que ser essa barreira, Line. Uhum. A gente tem que ser a barreira que se põe. E não é mimar, não, sabe? Uhum. Não é falar para esse jovem: ah, isso é certo mas pois eu já tive casos na minha liderança que eu perdi jovens é, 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 pro homossexualismo pro para para prostituição para criminalidade porque algumas coisas passaram de mim e alcançar esse uhum. jovem que é gente jo, os jovens hoje já são carentes são ansiosos são melodramáticos são e, e isso faz parte é uma característica realmente da, da geração deles mas nem por isso a gente vai falar assim Ali são fracos. Não, jovens, sois fortes. É o que a Bíblia diz. O João jovens, sois isso. fortes. Não, essa geração é fraca. Não é. Eles Porque são fortes. Se a Bíblia está profetizando que eles são fortes, por que nós vamos dizer que eles são fracos? Vocês são fortes. Vocês conseguem. Cair! Tem um vídeo meu no Instagram que eu falo assim. Todo dia você se levanta e você ora, você jejua e tal. Aí um dia você peca, que é normal. Aí no outro dia você acorda porque você pecou, você já não quer orar, você não quer. Só que todo dia o diabo também levanta e te tenta. E todo dia você está orando tá jejuando, e está jejuando ele está indo dormir derrotado. Mas ele se levanta no outro dia com o mesmo empenho. E se o diabo se levanta todo dia com o mesmo empenho para te atentar, mesmo também. perdendo todo dia, porque o dia que você perde, no outro dia você não se levanta para lutar Sim, do mesmo jeito? Excelente. Então, essa é a minha palavra para a juventude. Excelente. Excelente. Já estamos chegando ao final. Vamos fazer algumas considerações finais. Só mandar mais um recado pra galera. É, a MRS Cred, da nossa amiga Cláudia, né? Gente, boa demais. É, créditos consignados, tá? É você que é do Auxílio Brasil, antigo Bolsa Família, tá liberando saque para empréstimo. Entra em contato com a gente. Hoje não foi possível mais uma vez tá até falando aqui com o Thiago, nosso amigo, mas semana que vem a gente vai tentar jogar aqui na televisão para apresentar melhor para vocês o trabalho dos nossos amigos e a Auto Pizzas Pereira, tá? Alto Pizzas Pereira do meu amigo Darlan, da minha amiga Dani, tá bom? Melhor pizza de magia aí da região, Vale das Pedrinhas, Nova Marília, entrega, só ligar, tá bom? A gente nosso Instagram do Olha para Cima, Vai deixar melhores detalhes. E eu queria falar aqui, antes de dar o recado final, que Larissa, Aline e Juan, é, a gente quer fazer um projeto evangelístico. A gente vai fazer esse projeto em nome de Jesus dia 30 do 7. Só que a gente precisa de ajuda com Pula Pula. Que é um projeto que a gente vai tratar das crianças de manhã, brincar, algodão doce, pipoca. E de noite vai ter um culto evangelístico. Você que quer participar, ser é um patrocinador. Isaac, eu quero patrocinar, mas não quero aparecer, não quero que fale de mim. Beleza, não vou falar. Isai, quero botar minha empresa aí. Beleza, vamos falar de sua empresa, tá? Sendo, sendo dentro do nosso, nosso meio aqui que dê para falar, com certeza vamos divulgar, vamos apoiar, vamos abraçar e você vai estar tá apoiando, tá? O nosso projeto aqui é evangelístico, então toma aqui para você aparecer. A gente não precisa de mídia, a gente não precisa de nada, a gente precisa de ganhar almas para Jesus esse é o nosso maior objetivo. E eu deixo aqui meu recado aqui para vocês. Tá? Se quiser nos ajudar, é só entrar em contato. É, Aline, dá um recado final para encerrar esse podcast. Olhando para a câmera ali, encerrando. Gente, eu quero dizer que hoje foi um, um bate-papo muito legal. Estamos aqui com a Larissa, né? E muitas pessoas botando aqui que gostou muito do desse tema. E é um tema real, né? Que um líder enfrenta quais as dificuldades, quais as vantagens. E a maior vantagem, né? Para a gente que é servo de Deus, é passar o melhor para os liderados, né? É levar vida para as pessoas. E é o que nós estamos fazendo aqui. Isso, né, isso, Sempre isso, trazendo uma palavra de Deus para sua vida. E é isso, gente. Juan, quiser dar um recadinho, quer dar um recado, um alô? <laughs> uma frase, Juan, fala uma frase. Você não falou uma frase hoje. Eu falei bastante hoje. Falou? <laughs> Manda uma frase para galera aí, Juan. Boa noite, galera. Curta e siga a página. Olha para cima o podcast. Olha para cima o podcast. Amém. Larissa, se você pudesse botar um recado no, no outdoor para todo mundo ver, para todos os jovens, ou quem fosse seu liderado, ou quem você pudesse influenciar, manda esse recado, pode cortar para essa câmera. Manda um recado, pode ser um corte também mais para frente. Manda um recado aí para galera, assim, sei lá, para encerrar esse podcast aí com chave de ouro. Vou mandar o recado que eu dei aqui, já, e para a geração anterior. Quem nos educou? Amém. Simples assim, reto. <laughs> de direito assim. Pá. Gente, para finalizar, eu quero mandar um, um abraço para minha mãe, que tá me assistindo, nos assistindo, né? Meus irmãos, minha cunhada. Gente, minha esse bate-papo foi top demais. Meus se você, filhos. Se você quiser ela que ela a gente faça de novo com a, com a Larissa, já curte aí, compartilha. Amanhã, no caso, quinta-feira, 10 horas da manhã, a gente não, vai estar tá jogando no YouTube. E a partir de amanhã a gente vai estar fazendo uns cortes, tá bom? Então nos acompanhe nas redes sociais. Você gostou da Larissa? Manda manda um curte aí, gente. Eu não tô vendo os comentários que tá aparecendo para você. Segue lá. Segue lá, segue a Larissa. Fala seu, seu arroba. Arroba dos anjos. Ponto Larissa. Dos Falcões Jovens Falcões, Falcões, divulga, divulga aí. Manda um abraço aí pro seu pastor, sua mãe. Manda, manda um abraço um abração, galera. Meu pastor, meu pastorzão, meu pai na fé, sua esposa, a missionária Jaqueline. Todo o campo ADCM, todos os pastores, coordenadores do campo, todos os jovens. Amo vocês. É isso. Quer mandar um abraço, mano? Não? Pra Manda mim, um abraço para Larissa. Mim... Quero mandar um abraço é. pra Larissa. É. E tamo junto, gente. Vamos encerrar. Obrigado a todos que assistiram. Deus te abençoe. E não esqueça olha para cima. cima. Deus te abençoe em nome de Jesus.